Pois é, pessoal, após 90 minutos de jogo, a decisão continua em aberto. Hoje é o time visitante quem vem para campo com a vantagem, depois de ter vencido por um gol de diferença na partida de ida. Mas, pelo que a gente viu no primeiro jogo, não vai ser nenhuma surpresa se o time da casa vencer a partida de hoje. As duas equipes têm potencial para ficar com a vaga. Resta saber se o fator torcida vai ser tão importante hoje como foi no primeiro confronto. O gigante da Beira Rio, casa do Colorado, como sempre vibrando nas cores vermelho e branco do Internacional. Vencer ou vencer? Eis a questão para o time da casa. Esquecer a derrota na primeira partida, levantar a cabeça e partir para cima. Dentro do possível, Milton, eles têm que esquecer a derrota, mas não pode esquecer o placar dessa derrota. Tem que ganhar por 2 gols de vantagem se quiser permanecer vivo. Para ir à final, a vantagem tem de ser de pelo menos 3. E é duro, hein? Eu, sinceramente, não queria estar no lugar deles agora. Tu recebe o salário, sim, mas agora eu não queria, não. Enfim, vamos combinar assim. Quem precisa pressionar o adversário desde o começo, fazer o gol, precisa fazer o quanto antes, porque o tempo é adversário, para não dizer que é inimigo, tá bom? Vamos pro jogo. Está iniciada a partida. O Atlético Mineiro... O time abriu uma boa vantagem, vencendo o jogo de ida em casa. Eles estão com um pé na final. Basta um empate para eles ir. Essa aí foi falta. O juiz não mostra o cartão, mas o jogo está ficando quente, hein? Fred! Tá aí o cruzamento. Conseguiu afastar o perigo. Saiu pela lateral. Guerreiro. Patrick. E eles ligaram um contra-ataque. Teremos arremesso lateral. Patrick. Fez a ligação com o ataque. Mariano. Fred. Aí ele pensou, vou botar o cara para correr. Ele tentou resolver no talento, mas acabou perdendo a jogada. Tem aí uma bela chance para o cruzamento. Fred recua a bola e vai começar tudo de novo. Olha que cruzamento está sendo feito. E ele consegue o desarme. Hoje eles estão jogando bastante pelas pontas. Sim, eu percebi isso também. Eles estão tentando abrir espaço no meio para poder tentar uma infiltração, uma bola longa entre as linhas, alguma coisa assim. Cuesta. Que passe açucarado. Procurou o lado do campo. Partiram da defesa para o ataque. Mariano vai mandar a bola direto para o ataque.
Borré. Olha a batida. Vem o passe. Lá vem ela por cima. E a defesa afasta a bola. Abriu o jogo pela ponta. Cuesta. Bola lançada para o ataque. Foi para a disputa no mano a mano, mas perdeu a bola. Bola enfiada entre a marcação. Se a bola tivesse passado, seria uma grande chance. A tentativa era boa, né? O passe foi errado pelo meio. Perdeu o equilíbrio e a jogada. Patrick. Fred. Meteu pelo alto. Mais uma bola pela linha de fundo e é escanteio. A cabeçada! Olha o perigo! Faltou um pouquinho mais de precisão, frieza, o que for. Porque não dá pra perder esse gol, não. Foi bem na defesa, foi muito bem. Metida de bola por cima. Não conseguiu fazer a bola passar por ali. Conta 10 para a ideia, 0 para a execução, média 5. Dá para passar bem. Tentou o passe. Acabou com a festa do ataque. Foi falta, nenhuma dúvida. Ele quis fazer tudo sozinho e se perdeu. Meteu a bola pra frente. Borré procurou alguém ali na frente. Deixa a batida. Gol! Eles estão à frente do placar. Que beleza! Marcaram um gol no finzinho do primeiro tempo. Um golaço sem chances de defesa. O craque é aquele que anteveu o lance. Esse sabia tudo antes de a bola chegar. Belo gol. Tinha jeito pro gol. Eles conseguiram o mais importante, tirar o primeiro 0 do placar. Lançamento por entre a defesa. Roubou a bola. Ele mandou a bola para frente. Está encerrado o primeiro tempo da semifinal. O time foi melhor, jogou melhor, é mais time. A questão só agora é tentar manter o pique, manter o ritmo. 1 a 0 e nada decidido. Vamos ver na segunda fase o que acontece. Vai começar outra vez.
Olha, se eu fosse ele, eu ia continuar jogando como se estivesse 0-0. Tem que manter a seriedade, o foco, a intensidade para manter essa vantagem. Mandou a bola para frente. Mariano. A metida de bola ali para o companheiro. Está armado o contra-ataque. Borré. A metida de bola. Quis fazer tudo sozinho. Desperdiçou uma boa jogada. Bola enfiada pelo meio da defesa. Opa! Que beleza! E a defesa interrompe o ataque mais uma vez. Tentou o drible, mas foi desarmado. Olha o lançamento. Jogou lá na área. O técnico sentiu que precisava de gente nova no time. Tentou tirar. Ele quase conseguiu resolver tudo sozinho, hein? Mas perdeu. Mandou ela pra frente. Tava bem ali, tomou a bola. Borré! E olha só quem apareceu ali na defesa. Que beleza! Meteu o bico nela, o goleiro. Cuesta. Ele prefere recuar a bola. Parecia que o primeiro tempo ia passar em branco, mas o time fez 1-0. Bola enfiada entre a marca. Ih, rapaz, agora complicou para eles. Invadiu, olha a chance. Vai ter gente nova entrando em campo. Ele chegou por ali para limpar o lance. Eu aprendi com o pessoal que sabe tatiquês. Tem que jogar mais verticalmente para o negócio fluir. Mandou para a zona de perigo. Muito bem a defesa agora. Ele apareceu no momento exato. Mandou por cima. Chegou para isolar a bola que estava passeando ali pela defesa. Chegou a hora da substituição. Chegou de carrinho, o juizão olhou e falou: segue o jogo. Vem o passe. Tentou a bola enfiada, mas a defesa se antecipou e cortou antes. É, não foi aquele passe maravilhoso, né? Facilitou a defesa. Passou muito bem pelo alto. Abriu na ponta. Vai chegar, vai chegar. Ih, substituição. Vai ter sangue novo em campo. A metida de bola. A bola enfiada ali no meio. Tem jogador em boa posição no ataque. Recuperaram a bola e partiram para o ataque. Corte providencial do passe. Botou para correr. O goleirão mandou lá para frente. Jogou a bola lá para frente.
Meteu um bico nela, lá pra frente. Borré! Borré! Chegou por baixo para tentar roubar a bola. Isso aí é falta e o juiz confirma. Será que ele vai levar cartão? Não, não. O juiz prefere não mostrar o amarelo. Mais uma boa oportunidade de falta. Será que ele vai arriscar direto? O ângulo não é dos melhores. Chegamos no finalzinho da partida. Edenilson, ele está buscando o jogo. Boa antecipação ali, matou a jogada adversária. Saiu a bola. O Atlético Mineiro colocou o sangue novo em campo. Correta alteração, o cara tava um peso morto em campo. Tinha mais é que sair. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Edenilson. Juanfran. Ih, que lugar de perder a bola. Aqui é o local ideal para um cruzamento, hein? Foi bem ali na defesa. O juiz deu mais 3 minutos de jogo. Ele agora mostrou muita qualidade na defesa. Jogou na frente para ver o que dá. Na área. Que é isso, rapaz? Passe muito ruim. Ergue o braço, o árbitro termina a partida. O Atlético Mineiro conseguiu. Depois de uma vitória no jogo de ida, a equipe seguiu no mesmo ritmo e acabou vencendo hoje também. Algum comentário sobre a partida de hoje? Mais uma final emocionante com uma grande vitória e uma merecida classificação. Chegamos ao final da nossa transmissão desta noite. Aproveito agora para agradecer aqui ao Mauro Betting, que me ajudou muito durante esta partida. Muito obrigado, Mauro. Sempre um grande prazer tabelar e trabalhar com você, Milton. Até a...